Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Como é que você tá hoje? Tudo beleza por aí? Graças a Deus, comigo tá tudo bem, espero que com você também. E nesse vídeo nós vamos de Horizon Forbidden West, com mais dicas, na verdade, para que seu gameplay seja esmagador. Dessa vez eu trago a melhor armadura do jogo, tá? Definitivamente, das armaduras que eu encontrei, esta é a armadura secreta mais poderosa e eu ouso dizer que é a nova Tecelã Escudeira, tá? Embora não tenha nenhum lance de proteção e tal, ela é a armadura lendária mais OP para a categoria guerreiro que eu vi até agora. Se eu encontrar uma ainda mais feroz, show, eu trago aqui também. Mas por hora, a Artífice Oceran é o que há de melhor, pessoal. Antes de mostrar tudo sobre ela, eu já peço aquele like matador que só você pode dar. Desce a flechada sem dó, a lá Aloy, tá ligado? No botão do like. Isso ajuda muito o nosso trabalho, faz com que o YouTube jogue nosso conteúdo lá pra cima, então mete a flecha aí. Se ainda não for um inscrito do canal, seja muito bem-vindo também. Fica o convite, conheça o nosso conteúdo, dá uma olhada, participe das lives. Se você gostar, meu, a casa está de braços abertos para te receber, tá? Em primeiro lugar, eu vou falar sobre a armadura, explicar suas vantagens e depois eu vou mostrar os passos, né, para você poder conseguir a sua também, tá? Lembrando que todo vídeo ele tá segmentado e se você quiser ir direto para alguma parte específica, como por exemplo, como conseguir a armadura, é só usar os atalhos na barrinha aqui embaixo de tempo, tá? Eu aconselho ver o que é a armadura primeiro, mas sinta-se em casa. A Artífice Oceran é uma armadura lendária da classe guerreira e que foi feita das melhores peças encontradas no Oeste Proibido, pessoal. Aliás, é você mesmo quem as encontra, mas depois eu vou explicar. Esse traje, ele favorece combate corpo a corpo com foco em ressonadores. O ressonador, pessoal, basicamente é a energia acumulada na lança da Aloy após fazer alguns ataques, né, corpo a corpo nos inimigos. Quando a energia acumulada chega aí no seu ápice, né, a cor da lança muda e nesse momento você aperta o R2 para Aloy descarregar essa energia em algum alvo. Feito isso, você só precisa mirar com uma flecha qualquer no ponto energizado e pum! Temos uma explosão de ressonador. Agora que a gente já conhece o ressonador, sabe o que que é? Vamos pro traje. Ele possui nada mais, nada menos do que 6 vantagens, 6 atributos zica, galera, poderosíssimos de verdade. O primeiro deles se chama Ataque Poderoso Plus, que basicamente vai te dar um boost, né, de até mais 100% de dano, isso quando a sua armadura estiver upada no máximo, tá? E toda vez que você atingir um inimigo com o Ataque Poderoso. Ataque Poderoso é quando a gente energiza a lança, né, segurando o R2 e tal, e depois a gente solta em cima de um inimigo. Com o traje totalmente upado, como eu falei pra vocês, nós temos mais 100% de dano, seja contra humanos ou contra máquina, tá? Isso que é da hora. Basicamente, a gente vai deitar muito inimigo por aí. Depois, nós temos o acúmulo de ressonador. Lembra o ressonador que eu expliquei? É simplesmente um boost, né, de carregamento, fazendo com que a sua lança acumule energia para usar o ressonador mais rápido que o comum, podendo chegar aí a uma velocidade de carregamento até mais 100%. É bem apelona, né? Vai carregar rápido e você vai poder usar o ressonador mais vezes mesmo. Depois que você acumulou rapidamente o ressonador, certo? Você tem como conseguir até mais 150% de dano quando você energizar alguém, tá? Logo, a sua explosão de ressonador basicamente vai destruir o que quer que seja quando você executar. Isso aí, graças à vantagem de nome Dano Ressonador, que é mais uma das vantagens apelonas que o traje tem. A vantagem Mestre de Impulso de Bravura, ela vai fazer com que você acumule, só que dessa vez, bravura mais rápido que o normal, tá ligado? Aquela barrinha roxa que tem no HUD, eu já expliquei em outros vídeos, mas é sempre bom falar, né, porque o jogo é novo e tal, até, né, todo mundo entender, vamos repetir.
O impulso de bravura, ele é meio que o ultra do personagem, e você tem vários tipos diferentes que você pode estar escolhendo lá na árvore de habilidade, tá? Você só pode ativar um por vez, mas vale a pena você espiar todos para ver qual deles, né, te ajuda mais. Se eu puder sugerir, tá? Como o traje tem foco em corpo a corpo, né, guerreiro corpo a corpo, tal, melee, dá uma olhada no impulso de nome poder corpo a corpo, pessoal. Caras, isso casa perfeitamente com o traje, perfeitamente. É assim, quando ele estiver ativo, esse impulso de bravura ele vai causar mais 300% de dano corpo a corpo. Repito, 300% de dano corpo a corpo. Mano, você tem noção do que é isso? Sem contar que, ó, a energia da lança, pra gente usar, né, o ressonador e tal, fica ilimitada. E quando a gente usa o ataque poderoso, obrigatoriamente nós vamos derrubar os inimigos. Meu, tá dizendo aqui inimigos, então acredito que seja máquina ou não. Já pensou você derrubar um tirânico ou mesmo um carnificina usando um ataque poderoso, velho? Meu, isso vai ser lindo. Eu vou testar, tá? Galera, vocês estão notando que neste vídeo eu já tô dando pra vocês uma build fodida pra guerreiro, né? Vocês estão notando isso aí, mano? Ah, cara, eu já tô entregando nesse vídeo uma build pronta. Continuando aqui, se ainda não bastasse tudo isso que eu falei, nós temos mais duas vantagens que são liberadas depois que você upar a armadura no seu máximo, né? Uma delas é a explosão de ressonador plus, que basicamente vai entregar um boost ainda maior a cada explosão que a gente fizer no alvo, e a duração energizada, galera, que simplesmente vai permitir que o alvo fique energizado por mais tempo que o padrão. Isso facilita, né, a flechada final que causa a explosão. Tipo, a gente tem mais chance. Às vezes ali no fervo, né, do combate, a gente acaba mirando errado, não consegue tal. Então, pra gente conseguir ter mais certeza de que o negócio vai dar bom, essa duração energizada vai fazer com que a energia acumulada no personagem fique mais tempo. Com certeza, de umas 3, 4, 10 flechas que o Kalil Zaroio atacar, ele vai acertar. Velho, essa armadura, pessoal, é violentamente violenta. E como eu falei pra vocês, repito, esse vídeo é uma build pronta. Agora que você conheceu todas as vantagens do conjunto, já tá sedento, babando pra conseguir o seu, eu vou mostrar o método, tá? Pra você ir lá, o passo a passo bonitinho. Se você não pulou o vídeo, se você não pulou e viu a explicação inteira até aqui, digita nos comentários a hashtag vejo tudo pra eu saber, beleza? A primeira coisa que você precisa fazer é vir exatamente neste ponto do mapa que eu tô mostrando, pessoal. Marca bem esse símbolo, tá? Aqui nós vamos dar início à missão de nome Coleta Ilimitada do Keruf. Esse cara, ele quer construir aí a melhor armadura do Oeste. Não só ele, mas diversos Oceran querem apresentar, né, a sua versão também da melhor armadura. Eles vão nos dar alguns contratos de coleta, tá? Para que a gente busque peças bem específicas no mapa. Ao todo, pessoal, vão ser 4 personagens, 4 Oceran, que a gente vai ter que visitar, conhecer e ajudar. Comece ajudando o rapaz que fica nesse mesmo ponto que eu mostrei no mapa, tá? E depois dele, visite os demais. Segue as localizações exatas no mapa. Quando você terminar todos, o jogo vai pedir que você volte e fale com o Keruf no primeiro ponto que eu mostrei pra vocês. O resultado é o seguinte. Tenho que dizer, essas são peças excelentes. Cada conjunto tem ótimas peças, mas, no geral, nenhuma delas grita melhor do Oeste.
entende? Mas não se preocupem, talvez eu possa até cobrar uns favores. Vender isso tudo, talvez. Tá, mas e o prêmio? Bom, acabou que ninguém trouxe o que eu pedi. Então eu vou guardar isso e ir andando. Como é que é? Você só pode estar brincando. Isso é inaceitável. Depois de todo esse trabalho... Calminha aí, Keroff. Disse que cada um tinha ótimas peças. Pois faça um que as combine. Ela tá certa. Seria mesmo a defesa perfeita contra o Oeste Proibido. Um trabalho criativo e coletivo. Eu aprovo. E já que todos ajudaram com alguma parte, todos merecem receber os cacos prometidos. Certo. Então só forge a armadura, dê ela pra mim e eu a levarei pro Leste. E deixar você levar o nosso melhor trabalho? Não. Dê pra Salvadora de Meridiana. Ela vai testar do jeito certo. A melhor armadura do Oeste Proibido. Testada pela própria Salvadora de Meridiana. É uma bela propaganda. Tá bom. Então todos nós temos um acordo. Eu vou preparar as coisas com os meus contatos comerciais. Vai em frente. Não saia daí. Não vou demorar muito. Essa armadura tem que fazer jus à maior caçadora do Oeste Proibido. Obrigada. Mas... e agora? Esse lugarzinho que a gente encontrou no deserto me conquistou. Não ligaria de ficar aqui. O que não faltam são peças pra gente coletar nessa área. Parece que vamos todos ficar no Oeste. Então é isso, a gente se vê por aí. Obrigada pela armadura. Todos ajudaram muito. Pronto! Agora nós temos acesso à nossa armadura lendária única em Horizon Forbidden West e podemos sair testando ela contra todo mundo em combate corpo a corpo. O que você me diz? Você curtiu, meu? Velho, eu tô muito feliz de poder trazer esse conteúdo, espero que vocês tenham gostado, espero poder ajudar o seu gameplay, tá? E não se esqueça de, depois que você conseguir, meu, tenta upar ela pra ter todos os benefícios, né? E eu, isso que eu nem falei de bobina, nada, mas, meu, lota ela de bobina também, velho, vai ser o arrebento, tá bom? Depois grava vídeo, posta, me manda o link, eu quero ver o resultado da build de vocês, pessoal. Não se esqueça de seguir o Leo nas redes sociais, os links estão todos na descrição. Vai ser um prazer receber vocês lá também. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!